reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pela poderosa intercessão da bem-aventurada sempre Virgem Maria. Alegria vem de ti, Senhor. Toda paz e verdadeiro amor, tua palavra é luz no meu caminho, em minha vida. Essa manhã é em quem você está colocando sua confiança? Em quem você está colocando sua confiança? E antes de vocês chegarem, a gente estava ouvindo essa canção. Somente em ti construirei a minha casa. Somente em ti colocarei a minha esperança. Somente em ti construirei a minha casa. Somente em ti colocarei minha esperança. Então você já tem a resposta. Em quem você está colocando a sua confiança? Em você mesmo? Em alguém? Em seu pai, sua mãe? Em seus filhos? Em seu esposo, sua esposa? Em quem você está colocando a sua confiança? A leitura de hoje, diária, a liturgia de hoje, nos traz Jeremias, capítulo 17, versículo de 5 a 8. A gente vai meditar o que Jeremias traz para nós hoje, no tempo de quaresma. E o tema é porque nos chama a atenção, porque às vezes a gente acha que só as pessoas, ela falha conosco. Mas Jeremias vem trazer para nós que Deus quer nos alertar que todos nós somos falhos, somos fracos, somos inconstantes. E assim como as outras pessoas podem falhar conosco, nós podemos falar conosco também e com elas também. E aí, a pergunta é: em quem você está colocando a sua confiança? O Senhor nos convida hoje, através de Jeremias, a nos desapegar até de nós mesmos, de nossas confianças, daquilo que a gente acha que é capaz de fazer, de realizar. Eu desconfio de todos, mas eu confio em mim. E aí o Senhor vem dizer: não, confiar somente em mim. Colocar somente a confiança em mim. E a gente vai entender, quando a gente lê a palavra, se você puder pegar a sua Bíblia, para você ir meditando, que aí você mergulha junto comigo, nessa palavra do Senhor que vem dar um norte para nós. Jeremias, capítulo 17, versículo do 5 ao 10, que a gente vai ler, diz assim: assim diz Deus, maldito o homem que confia no homem e busca apoio na carne, e cujo coração se afasta de Deus. Será como uma ave solitária no deserto, que não chega a ver a chuva. Habitará no deserto abrasador, na terra salgada, inabitável. Bendito o homem que confia em Deus e em Deus deposita a sua segurança. Ele será como ave plantada à beira de água, que solta raízes em direção ao rio. Não teme quando vem o calor e suas folhas
estão sempre verdes. No ano da seca, não se perturba e não para de dar frutos. O coração é mais enganador em qualquer outra coisa e dificilmente se cura. Quem de nós pode entendê-lo? Eu, Deus, penetro o coração e sondo os pensamentos para pagar a cada um conforme o seu comportamento e segundo o fruto de suas ações. Palavra do Senhor, graças a Deus. Essa é a palavra do Senhor que vem através do profeta Jeremias para cada um de nós. Jeremias hoje nos diz que o Senhor Deus fala: maldito o homem que confia em outro homem. E quando a gente escuta assim o profeta Jeremias anunciando essa palavra, dá uma sensação de que é só na outra pessoa, no outro. Você confiar em mim e eu confiar em você. Mas o Senhor está dizendo que é maldito o homem que confia no homem. Ele está nos incluindo também. Porque às vezes nós não confiamos somente no outro, mas nós colocamos toda a nossa confiança em nós mesmos. Eu sei que eu sou capaz de realizar os meus projetos, os meus sonhos. Eu sei que eu posso além, porque muitos homens, eles têm aquisição, ou seja, dinheiro, e eu tenho poder, eu tenho conhecimento, eu tenho prestígio. Fulana, ela rompeu comigo, mas eu tenho outros conhecimentos, eu tenho outras fontes. Além do dinheiro, eu tenho o poder do dinheiro para comprar pessoas. No nosso caso, que nós não temos dinheiro, nem eu e nem você, para comprar outras pessoas, a gente tem outros poderes. Muitas vezes nós confiamos em nós mesmos. E aí o Senhor vem nos alertar quando ele diz assim: maldito o homem que confia no homem. Deus está referindo a nós mesmos também. Ele está nos incluindo nesse contexto, nesse texto bíblico. Ele está falando em todos. O Senhor está nos alertando que nós somos também constantes. Nós somos falhos. Assim como as pessoas falham conosco, nós também falhamos com outras pessoas. E o Senhor vem nos alertar: você também não é capaz, você também é falho. Mesmo que você não confie em nenhum homem, diz assim: Senhor, eu confio em ti, mas nós temos um pé atrás com Deus. Nós confiamos em Deus desconfiando dele. Nós confiamos mais em nós mesmos do que no próprio Senhor. Por isso que ele nos chama a atenção logo de início dessa leitura do profeta Jeremias, dizendo assim: maldito o homem que confia no homem. E a gente tem uma sensação de que o Senhor está falando do outro, mas ele está falando de todos nós, que busca apoio na carne. Posso ser que eu cumpra essa palavra de Deus, possa ser que eu cumpra essa palavra de Deus, que eu não confio nas pessoas, mas eu confio em mim. Entende? Eu confio em mim mesmo, eu confio em Deus, eu confio em mim. E o Senhor disse assim: não, tá errado. Você tem que desapegar de você, você tem que confiar somente em mim. É isso que o Senhor está dizendo. Porque você também é falha, você também é falho. E o que eu quero dizer é que não deves depositar confiança em homem nenhum, até em você mesmo. Não deve se apoiar na carne. Você é de carne e de ossos. Só deve confiar em mim. Desapegar até de você mesmo, daquilo que você acha que você é capaz. Que na verdade você não é capaz nenhum.
Você só pode chegar em algum lugar confiando na minha misericórdia, mergulhando na minha misericórdia. É isso que o Senhor está dizendo. Ele continua no versículo 6. Será como ave solitária no deserto, que não chega a ver a chuva. Ficará solitário, porque não confia nos homens, mas confia em si próprio. Aí o Senhor alerta. Você será solitário, porque você não vai ter minha presença, porque você está confiando em você, se apoiando em você mesmo, na sua carne. Será como ave solitária no deserto. Vocês imaginam um deserto? Só tem poeira, não tem outras aves por perto, só tem você que é a ave. E num deserto onde só tem poeira, o sol salgante, né? Queimante mesmo. Abrasador, como diz aqui a palavra, um sol abrasador, inabitável. E essa é a palavra, podem ler aí no versículo 6, que é isso que o Senhor está dizendo. Você será como essa árvore, no meio do deserto, sozinha, sem companhia de outras árvores, no sol escaldante, a terra salgada, inabitável, só você de árvore. Você precisa confiar em mim. Você precisa depositar toda a confiança em mim. Quando o Senhor está falando, maldito o homem que confia no homem, que confia no homem, não é no outro homem. É maldito o homem que confia no homem. Ele não está falando no outro homem, ele está falando no homem. Ou seja, em qualquer homem, até mesmo em você. Até mesmo em mim mesmo. O Senhor está nos alertando sobre isso. Mas no versículo 7, Ele vem. Nos dá uma palavra que vem queimar o nosso coração. Quando Ele diz assim, bendito o homem que confia em Deus. E em Deus deposita a sua segurança. Ele será como uma árvore, já não está no deserto. Será como uma árvore plantada à beira de água. Nunca vai ficar sem alimentar sua sede. Que solta raiz em direção ao rio. Será esse homem que confia em mim, deposita toda a sua confiança em mim, não confia em si próprio, desconfia de si mesmo e coloca a sua confiança inteiramente em mim. É isso que o Senhor está falando através do profeta de Jeremias. Não teme quando vem o calor, ou seja, não teme quando vem as tempestades. Não teme quando parece que toda a árvore está sem folhas, ou seja, parece que não tem saída nas solos, naquilo que você está enfrentando, nas dificuldades, nas tribulações que você está passando, as perseguições que você está passando, as calúnias que você está passando. Eu não sei o que você está vivendo. Doença que está chegando, não teme, porque a sua confiança está depositada totalmente no Senhor Deus. Por isso que o Senhor chama de bendito. É assim que Deus chama os seus filhos. Bendito o homem que confia em Deus e em Deus deposita a sua confiança. Será como árvores plantadas à beira da água que solta a raiz em direção do rio. Não teme quando vem o calor e suas folhas estão sempre verdes. É isso que o Senhor está dizendo. A palavra de Deus vem nos alertar através de Jeremias que essa confiança nós temos que depositar totalmente no Senhor. Entregar em oração todos os nossos projetos, todas as nossas forças,
diante do Senhor Jesus. No versículo 10, alerta, dizendo assim: eu, Deus. Eu vou repetir. Jeremias diz que o Senhor anuncia assim: eu, Deus, penetro o coração, sondo os pensamentos, para pagar a cada um conforme o seu comportamento e segundo o fruto de suas ações. É isso que o Senhor está nos dizendo, que sonda as intenções dos nossos corações. Ele sabe tudo, não tem como esconder diante dele como nós somos, a nossa conduta diante do Senhor Jesus. Quantas vezes nós encontramos pessoas que não torcem por nós, que desejam que nós caímos, que trama contra nós no trabalho, na sociedade, na família, na igreja, quando servimos, enfim. São diversas situações que cada um de nós passamos ao longo da nossa vida. E aí o Senhor está dizendo com isso que eu penetro o coração e sondo os pensamentos para pagar a cada um conforme o comportamento. É justamente isso. Porque às vezes nós não confiamos em Deus, não entregamos a Deus a situação que nós estamos passando, vivendo. Essa pessoa que está nos perseguindo, caluniando, contando mentira contra nós, tramando contra nós, ou desejando que nós caiamos, e a gente quer pagar o mal com o mal. O Senhor está dizendo assim: coloque a tua confiança em mim. Não confia no que você pode fazer. É isso que o Senhor está dizendo. Porque eu penetro o coração, eu sondo seus pensamentos, seus projetos, seus planos. E eu vou pagar conforme o comportamento, segundo o fruto de suas ações. É isso que o Senhor está dizendo. Colocar a confiança no Senhor, tirar toda a nossa confiança em nós mesmos, naquilo que nós somos capazes de agir ou de não agir, entregar diante do Senhor em oração. Lá em Jeremias, aqui no capítulo 29, versículo 11, vai dizer assim: conheço os meus projetos sobre você, diz Deus. Oráculo de Deus. São projetos de felicidade e não de sofrimento, para dar-lhe um futuro e uma esperança. Quando vocês me invocarem, rezando a mim, orando a mim, eu os ouvirei. Vocês me procurarão e me encontrarão, se me buscarem de todo o coração. Eu me deixarei encontrar e mudarei a sorte de vocês. Isso é a palavra do Senhor para cada um de nós. Penetro o coração, sondo os pensamentos e vou dar conforme o seu comportamento. Eu sei bem que pensamento tenho sobre você. O Senhor diz: confia em mim, deposita tua confiança em mim. Eu quero trazer aqui, que eu já trouxe várias vezes, mas é só para relembrar, para a gente fechar essa nossa partilha, que lá em Isaías 55, versículo 8, vai dizer assim: o Senhor diz: os meus projetos não são os projetos de vocês. Os caminhos de vocês não são os meus caminhos. Tanto o céu está acima da terra, assim os meus caminhos estão acima dos caminhos de vocês. E os meus projetos estão acima dos seus projetos. Você pode planejar
tudo o que você quiser, mas só vai se cumprir aquilo que você tem confiado em mim. Os seus projetos, Senhor está dizendo assim, serão frustrados. Nossos projetos serão frustrados, porque nós somos um homem que confia na carne. Veja bem o que Jeremias está dizendo. Maldito o homem que confia no homem. O Senhor está dizendo um termo geral. Não é só no próximo, é no homem, é em nós mesmos. É colocar nossos projetos, nossos sonhos, tudo aquilo que a gente deseja, diante da nossa confiança e não diante da confiança de Deus. Voltando aqui para a leitura de hoje, quando Deus diz assim, o coração é mais enganador do que qualquer outra coisa e dificilmente se cura. Quem de nós pode entendê-lo? O Senhor está dizendo assim, o seu coração é enganador. Os seus projetos são enganadores. Apresenta diante de mim os teus projetos. Apresenta diante de mim os teus sonhos. Confia em mim. Escuta o que eu tenho para falar em relação aos seus projetos, os seus sonhos. Entrega diante de mim. Você não será frustrado. Você não será decepcionado. Porque pode estar tudo contra você. Mas eu vou providenciar tudo o que você necessita. Tudo o que você deseja. Tudo o que você quer. Então, desconfie de você também. Desconfie de você. Bendito o homem que confia somente em mim. E em mim deposita toda a sua confiança. Me buscando de todo o coração. Em oração, com súplica. Eu deixarei encontrar. Eu me deixarei encontrar, você me encontrará e você vai virar a sorte para você, diz o Senhor Deus. É isso que Jeremias nos traz hoje, a palavra de Deus. Eu, Deus, quem penetra o coração e sonda os pensamentos para pagar a cada um conforme o seu comportamento e segundo o fruto de suas ações. Não queira pagar o mal com o mal. Entrega ao Senhor Jesus tudo em oração. Por isso que o Senhor, nos evangelhos, ele vai dizer assim, reza pelos teus inimigos, por aqueles que te perseguem, por aqueles que te caluniam, por aqueles que desejam mal contra você. Reza para eles. Entrega essas pessoas no meu coração misericordioso, no meu sagrado coração. Ele é meu filho também. Apesar de ter feito o mal, mas você também é falho, você também é fraco. Então confia em mim, coloca a tua confiança em mim, porque eu vou pagar você e vou retribuir a você conforme o seu comportamento. Se você está comportando bem diante de mim, deixa que tudo eu possa resolver. Eu vou resolver. Porque não existe nada oculto que não venha a ser revelado. Tudo isso que eu estou falando é tudo da palavra do Senhor. Nada é inventado de mim. Tudo que está oculto vem ser esclarecido. Para que todos vejam. Então, vamos confiar no Senhor. A pergunta do tema é, em quem você está colocando sua confiança? Depois dessa partilha, você diz assim, não estou confiando nem em mim, só estou confiando em Deus. A gente tem um costume de dizer, eu não confio nem na roupa que eu visto, né? Pois é certo. Eu não confio em mim, eu não confio na roupa que eu visto, eu só confio em Deus, eu só entrego a minha vida diretamente a Deus, tudo está nas mãos de Deus. E aí o Senhor sonda o nosso coração, como diz a palavra de Jeremias, sonda os nossos pensamentos e vai ver se realmente as nossas palavras estão coerentes com o que, conforme que nós estamos pensando
e sentindo no nosso coração. E aí Ele vai dar para cada um de nós conforme os nossos comportamentos e pensamentos. Eu pude respirar só em Ti. E o meu coração, deseja Te encontrar. Como a terra seca anseia pela chuva, vem me saciar, pois eu descobri que diante do Senhor é o meu lugar. E a minha confiança diante do Senhor é o meu lugar. Meu coração deseja Te encontrar, como a terra seca anseia pela chuva, vem me saciar, pois eu descobri que diante da presença do Senhor, uma confiança no Senhor buscar o Senhor de todo o coração. Ele diz: eu deixarei você me encontrar e mudarei a sorte, a tua sorte. Pois eu sei que pensamento tenho sobre vós, diz o Senhor. Não são pensamentos de mal, mas são pensamentos de paz. Tudo eu tenho de bom para você. Não confie em si mesmo. Não coloque a confiança no homem, na carne. Coloque a sua confiança em mim. Que a gente possa pedir ao Senhor Jesus que nos cure e nos liberte de toda a confiança que nós temos em nós mesmos. De acreditar e colocar a nossa confiança. Não é que o Senhor está dizendo que você não é capaz de fazer algo. Não é isso. Você é capaz, mas o Senhor está à frente. E tudo só acontece porque Deus é que te fortalece. Pois tudo posso naquele que me fortalece. E quem nos fortalece? Jesus. Muitos colocam a confiança em dinheiro, em prestígio, em conhecimentos. Mas o Senhor está dizendo assim: tire essa confiança em pessoas que você conhece, médico que você conhece, enfermeiro que você conhece, pessoas que você conhece, tire essa confiança. Eles podem falhar, eles podem te decepcionar, você pode se decepcionar com você mesmo. Mas eu sei que pensamento tenho sobre vós, pensamentos de paz e não do mal. Eu não falho com você. Eu não vou falhar com você. Você pode tudo, porque eu te fortaleço, porque eu te dou confiança, eu te dou segurança. Então confie em mim. Vá, você é capaz, mas coloque eu em primeiro lugar, em tudo. E reconheça, eu só fui capaz. Só aconteceu isso, aquilo. Porque Deus sempre está comigo. Seja dependente de mim. É isso que o Senhor está dizendo. Seja dependente de mim. Entregue tua vida em minhas mãos. Eu quero estar em tuas mãos, ó Pai. Eu quero depender de Ti. Que nós sejamos dependentes. Se nós tivermos alguma dependência, porque Deus sonda e penetra o nosso coração e sonda os nossos pensamentos. Confie somente em Deus. Vem nos curar, Jesus. Vem nos libertar, Senhor Jesus, de todos os apegos, de todos os pensamentos de que nós somos suficiente ou que algo é suficiente para que a gente consiga os nossos sonhos, os nossos projetos. Se Jesus me libertar, eu serei verdadeiramente livre. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, cura-me. Jesus, salva-me. Jesus, liberta-me.